raiz são profundas, não se abalam facilmente. São Paulo é o tronco desta árvore tão potente. Ela tem 22 galhos, todos eles resistentes. Os que nascem nessa terra, todos são sua semente. Confiante, pode descansar na sombra de suas folhas verdejantes. Esta árvore dá o abrigo para muitos imigrantes. Todos andam ela floresce e dá fruto abundante. Seus frutos são exportados para os países distantes. Esta árvore eu comparo à rainha dos matizes. Ela é o maior tesouro nas campinas entre os rios. E os caboclos lavradores que são sua raiz. O Brasil é uma árvore. Na comparação que fiz, e o violeiro é o passarinho que canta e vive feliz.